Bom dia, senhores e senhoras que fazem parte desse trabalho, Mateiro da Caatinga. Estamos aqui mais uma vez fazendo um vídeo aqui mostrando a Caatinga, né, já de forma já totalmente modificada, né? Mas ainda vai ficar mais verde ainda. Porque, meus irmãos, chegou o inverno aqui no Ceará, no sertão do Ceará, né? Também as ovelhas acompanhando a gente. Então, fazer mais um vídeo aí mostrando agora como é que está a situação aqui nossa, né? Situação, a gente fala situação, mas não é uma situação ruim, é uma coisa muito boa, né? Um momento muito bom, que é chuva. Todos sabem a alegria do sertanejo quando nossas roças ficam verdes, né? Serve de alimento para animais, reabastecimento de águas, né? Nos açudes, nos riachos, lagoas, cacimbas. Beleza? Aí mais um videozinho aí para subir para vocês aí. Valeu! Aqui, pessoal, aqui é o fruto do xique-xique, certo? Quem não conhece o fruto xique-xique? Aqui outro, ó. Dias atrás já tava umas pitombinhas pequenininhas assim, ó, também já tá ali, que um dia os passarinhos já vêm comer ela. E muitos já comeram já, né? Que era um fruto, que já era outra. Esse bem madurinho eu abri aqui para vocês verem, mas deixar para os bichinhos comer, né? Então, galera, ó, esse aqui é o momento certo de a gente consumir o fruto do xique-xique, né? Deixa eu ver se eu consigo tirar ele aqui, que é muito espinho, viu, pessoal? Diferente do mandacaru, ele... Pronto. Aqui é o fruto do xique-xique. Eu vou abrir aqui ele, certo? Vou dar um pause aqui. Vou abrir ele aqui pra vocês verem. Só bastante fruto, viu? O xique-xique, ó. Tem fruto aqui no chão, ó. Aqui os escorpião daqui a pouco estão de pau aqui. Ali em cima ali, ó. Ali outro grandão ali, ó. Ele não dá nem pra alcançar. Se eu pegar lá. Dá pra ver aí? Cara do sol, né? Sol tá. Ó. Ó a riqueza aqui, pessoal. Tudo aqui vai servir de alimento pros pássaros. Os pássaros que gostam muito de comer esse fruto é o currupião. É um dos maiores apreciadores. Cajaca de couro. Beleza? Tem um que tá lascadinho, esse aqui tá bom para consumo. Deixa eu ver se eu consigo tirar ele aqui. Opa! Esse aqui tá bem no ponto, viu? Aí, ó. Estouradinho, bem vermelhinho, ó. Esse aqui é o momento certo para consumo. Consumo humano que eu falo, né? Que é um punk, né? Não é um alimento convencional, né? Mas eu vou comê-lo aqui. Então, negada, aqui é o famoso mandacaru. Ó, tá bem no pontinho aqui, viu, galera? Aí, ó. Aí, aí, aí. Eita, menino, isso é... Isso é doce, doce como mel, viu? Ainda tá lascadinho assim, é que tá no ponto. Esse aqui ainda tá verde, ó. Outro bruto ali, ó. Esse aqui carregou bem. Esse aqui os pássaros já deram, ó. Já deram umas bicadazinhas. Os morcegos também gostam de comer ele. Ó. Esse aqui tá no ponto. Não, ainda tá verde. Ó, ó os dois. Dois bichão aqui, ó. Vou levar esse aqui para saborear. Já tá aberto. Show. Esse aqui é o xique-xique. Ele é mais rosadinho e menor, esse aqui, ó. O xique-xique, certo? Vou abrir aqui no meio aqui, ó. Certo aqui, ó. Vira igual uma flor aqui, ó. Esse é como só essa polpa aqui. Pode comer a casca também, mas eu como só a polpa. Bem docinho.
É como se fosse uma pitaia. Doce, bastante rico em água. Eu acho ela mais doce do que o manacaru. Questão da emergência, você pode sobreviver, você pode comer a casca. Aqui é o mandacaru, ó, ele é mais branquinho. E ele se desprende mais fácil da polpa. Você aperta ele aqui, ó. Tá vendo? Ele sai todinho, ó. É bom demais, Júnior. Tá vendo, ó? Você aperta aqui, ó. Ele sai todinho, ó. Tá vendo? Ó. Ó, um monte aqui, ó. Valeu. Uma mudazinha de sabiá. Outra aqui, ó. E é isso aí, pessoal. Tá verdinho, né? Juremazinho tá começando a pegar folhagem também. O riacho ainda não pegou água. O riacho tá ali, ó. Mas também começou a chover agora, né? Logo, logo, acho que vai tomar água. Valeu. Para encerrar esse vídeo, pessoal, vou mostrar aqui o riacho aqui, ó. Muito mato, né? Logo, logo essa água bate aqui, ó. Tem que bater aqui, quando começar a pegar água mesmo. Começar a chover aí, pegar água, a gente vem fazer outros vídeos aí para vocês. Ficando por aqui, pessoal. Obrigado, compartilhe, fique com Deus.